E salve, minha tropinha, beleza? Rapaziada, ó, no vídeo de hoje, mano, eu vou estar caçando um bot aqui com essa build insana que eu fiz aqui, rapaziada, beleza? Ó, vai ser God 1, Portal, Gravity Kane e Rifle Ácido, beleza? Vou mostrar o combozinho pra vocês aqui e a gente vai caçar lá o bot, beleza? Ó, o combo é esse aí, rapaziada, ó. É só ver aí, mano, depois pegar aí, é GG, rapaziada. Agora, bora caçar um botzinho aqui, mano. Deixa eu entrar no servidor aqui. Olha, a gente entra nesse servidor aqui, tem esse cara aqui, mano, vai tomar logo um clique, mano. Tá segurando o dedão, vai tomar logo um clique. Ó, tomou um cliquezinho, beleza, rapaziada. Meu mouse fica um pouco torto, mano, mas é bug de gravação, beleza? Mas beleza, bora que bora por cima desse cara aqui. Beleza, tenta puxar ele aqui. Deu. Rapaziada, vou tentar fazer o combo certinho, mano. Porque se eu for matar só jogando skill fora assim, vai ser muito a zero. Então tem que fazer o combo certinho nele. Vou esperar aqui a chance de fazer o combo certinho. Cadê? Ah, sai do céu, velho. Pra baixo, velho. Vem pra baixo, velho. Ah, não, peraí. Ele vai tomar um cliquezinho, mano. Vai tomar clique. Fica no alto, vai tomar clique, filho. Beleza. Puxou. Olha o cara. Na verdade, de super-homem não vai me matar, não, velho. Na moralzinha. Tenta dar um clique nele aqui. Não pegou. Agora vai pegar o combo, rapaziada. Bora ver. Pegou. Puxa com o clutch. Boa, GG. Tomou o combozinho, rapaziada. Será que ele vem de novo, mano? Espera ele vir de novo aqui, rapaziada. Olha, ele veio de novo, mano. Beleza, né? Puxou. Ah, já fiz super-homem dele. Beleza, rapaziada. Tá de boa. Não consegui pegar ele aqui, bora tentar de novo. Dá um clique, não foi o clique. Bora ver, bora ver. Vem pra cima, rapaziada. Ah, mano, essa build aí eu conheço, rapaz. Tomou, vai tomar o combo de novo. Puxei, GG, rapaziada. Esse combo aqui tá muito OP, mano, papo reto. Nossa, eu vi que meu microfone tá muito ruim, velho, papo reto. Mas bora ver se a gente encontra. Opa, tem um carinha ali, rapaziada, ó. Aquele dali eu acho que ele vai tomar, mano. Chega de surpresa nele. Tadinho do cara, velho. Vou logo sumir, rapaziada. Fazer logo o Z do. Beleza? Tomou. Já era pra esse aqui, mano. Tadinho do cara, velho. Já era. Tomou o combo completo, velho. Tomou o combo completo isso aí, rapaziada. Vou trocar de servidor aqui, mano. Bora ver. Olha, rapaz, eu entrei nesse servidor aqui, mano. Já tem cara tretando, mano. Deixa eu tentar pegar uma kill aqui, rapaziada. Pelo menos uma. Ó, deixa um cara miadinho ali. Só tenta atacar um Godilma nele aqui. Acho que ele morre, rapaziada. Tacou o Godilma nele. Morreu. Eu saí de perto agora, que eu não sou visto. Pera aí, o cara me puxou. Beleza, some, sai de perto. Beleza, rapaziada, tá rolando uma treta insana nesse servidor aqui, mano. Bora que bora. Rapaziada, tem muita gente tirando PVP aqui, rapaziada. Tenta pegar uma skill aqui, mano, que eu não sou visto. Tenta dar uns cliques aqui, beleza. Clique. Ó, morreu no clique esse ali, ó. Godilma, depois clique, rapaziada. Funciona bastante, mano. Bora ver se a gente pega outra aqui, rapaziada. Tenta dar um clique aqui, de longe. Bora ver. Ó, acertei o clique nesse, beleza. Tá de buenas. Esse aqui tá miadinho, mano. Acho que eu pego esse aqui. Vem aqui, não corre não, Ribeiro. Ele tá miadão, rapaziada. Nossa, como é que eu errei isso, mano? Mas beleza, bora de novo. Os caras tão tudo miado aqui, velho. Bora ver. Acho que pegam ali. Eu dei um clique ali, rapaziada. Não sei como foi que eu acertei o clique, mas beleza. Bora ver se a gente acerta uns cliques aqui de longe, mano. Esse aqui tá miado, ó. Peguei a kill aqui, beleza. Cliquezinho nesse, vai. Não errei, beleza. Tentar pegar kill nesse aqui também, rapaziada. Beleza, acertei aqui. Agora vai, Godilma. Ah, já era pra esse aqui, rapaziada. GG, mais uma kill. Ó, 2/3 já nesse. Foi demais, não? Acabou. Ó, veio mais esse aqui de novo, rapaziada. Beleza. Já caiu já no combo. Mano, já vai morrer. Morre não. Beleza, saiu do combo. Tá, GG. Bora pegar ele aqui. Ó, peguei, foi outro, mano. Já deu clique nele também. Já deu clique no outro, mano. Beleza, bora. Tem dois agora, rapaz. Chegou mais um ali, mano. Chegou mais um. Aquele tá de Kitsune e Shark, mano. Aí é foda. Mas beleza. Bora que bora. Esse aqui vai tomar. Vai no clique? Pra ver se ele vai no clique, rapaziada. Pra ver se a gente pega ele no clique. Pega no clique. Vou ver se pega no clique. O cara tá correndo, velho. Meu Deus, mano. Vou sumir aqui, mano. O cara tá com tudo que é apelão ali, mano. Tenta pegar esse aqui no clique, rapaziada. Pegar no clique, vamos aqui, mano. Papo reto. Errei aqui. Ó, os caras ativaram V4 e ativei a minha também, beleza, mano. Então tá de boa, mano. Sou besta não. Dá um clique. Acertei o clique. Matei o cara. Matei o cara no clique, velho. Beleza. Bora. Tá todo mundo de V4 aqui, mano. Então ativei a minha também, mano. Ó, esse cara aqui veio sozinho, mano. Ele tá vendo que eu tô de V4, aí o cara vem pra cima, mano. Aí é foda, né, rapaziada? Ele tá vendo que eu tô com a V4 ativa, ele veio pra cima, mano. Depois que morreu todo mundo, a V4 da tá ativa, ele veio pra cima, ele tomou, mano. Metade do combo, mano. Já tirou a vida do cara
Tudo, velho. Vacilou demais, cara. Na moral. Vou ver se a gente encontra uma gente aqui trocar de servidor. Beleza, encontramos um carinha aqui, rapaziada. É um Shark com Ice, mano. Eu não vou tentar ficar matando ele assim, dando skill, não. Vou tentar matar ele no clique, rapaziada. Beleza? Tentar fazer o combi e matar ele no clique. Tá atacando os combos tudo, mano. Oxe, ativou o V4? Beleza. Bora que bora. Tentar matar ele no clique. Será que você vai, rapaz? Bora ver, bora ver. Opa, calma aí, Pierre. O pisante. Peguei ele aqui. Beleza. Não, como é que ele não pegou isso ali? Tacou meu combo, mano, todinho. 4 mil de dano só, mano, isso tudo. Pra ver se a gente mata ele no cliquezinho, mano. Dá uns cliques nele aqui. Ah, não, ele morreu no veneno, mano. É foda, mano, na moral. Pô, não esquece de deixar o likezão nesse vídeo aí, seu filho de Cristo. Tamo junto, é nóis.